Parabéns a Fortaleza, classificado para as semifinais aí da Copa Sul-Americana. Meteu 3x1 hoje no América Mineiro. Vai vencer o jogo da volta. Se tudo der errado, Fortaleza vai perder só por um gol de diferença. E no agregado, Fortaleza, para mim, vai se classificar e já está classificado para as semifinais da Copa Sul-Americana. Disso aí eu não tenho dúvidas nenhuma. Inclusive, quando saiu o sorteio, eu falei para vocês: o Fortaleza. O sorteio não, quando saiu o chaveamento. E o América passou do Bragantino, o Fortaleza passou do Libertar, ali o Fortaleza garantiu a vaga nas semifinais. Por quê? Porque ia pegar simplesmente o pior time de forma disparada da Série A. O lanterna da Série A que é o América Mineiro, que tem pouquíssimas valências, poucas coisas positivas para se extrair e para você olhar, ó, o América Mineiro dá para competir dá para eliminar o Fortaleza é pouca coisa que você extrai ali de positivo do América Mineiro o time é ruim gente o time é muito fraco de modo geral e aí o Fortaleza foi inteligente e soube explorar os defeitos do América meus amigos é o seguinte você sendo um robô Falando que ó oh, o futebol tem o um imponderável, o América Mineiro é um time que batalha, que briga, que guerria. O América Mineiro que já conseguiu é, reverter o um placar contra o Bragantino e tal, estava tomando de 3x1, empatou, foi para os pênaltis, se classificou, classificação heróica e tal. Tudo isso é legal. Aí você coloca no balaio que o futebol tem o um imponderável. Olha aí, o futebol tem o um imponderável, tudo pode acontecer. tá 2x0 no agregado, se os caras acharem um gol no início do jogo ou até mesmo na metade do segundo tempo ficam a um gol de levar a decisão para os pênaltis e podem se classificar verdade, colocando tudo isso no balaio, o América Mineiro tem 5% de chance de se classificar para as semifinais da Sul-Americana o Fortaleza depois dessa gordura dessa vantagem do, do 3 a 1 tem 95% de chance, sabe por quê? porque o elenco é muito melhor porque o time, elenco, time barra elenco é muito melhor e o treinador é muito melhor Sabe a única coisa que o América Mineiro tem de melhor em relação à Fortaleza? O artilheiro da Sul-Americana, Mastriani, que inacreditavelmente foi banco de reservas. Isso mesmo, gente, o artilheiro da Sul-Americana foi banco. Qual é a justificativa disso? Sei lá, colocaram o Elton Paulista, né? Já tem mais de 40 anos de idade, quase 40, sei lá. Não tem justificativa. E aí, Mastriani, na primeira bola que ele pega no segundo tempo, ele já domina com primor. Engana a defesa do Fortaleza no domínio, ele dá aquela gingada, corta para dentro aqui, corta para a direita e finaliza ali entre as pernas de Tite. A bola vai no cantinho e não tem a chances ali para o João Ricardo fazer a defesa. E ali Mastriani coloca um golzinho dele, o nome dele na, na Sul-Americana mais uma vez, chegando a nove gols marcados aí em toda a Sul-Americana. Meus amigos, é o seguinte, quando terminou o primeiro tempo, eu cravei, abri live lá no canal reserva, tá? Vou deixar o link aí no card. Fortaleza está nas semifinais da Sul-Americana, primeira vez que o um clube do Nordeste vai alcançar esse feito, essa marca, melhor dizendo, né? É algo histórico, de fato, aí para o Fortaleza, principalmente, né? Meus amigos, é o seguinte: os três gols do Fortaleza foram construídos com méritos. Óbvio, Guilherme, aqui em tela para vocês, o melhor em campo, fez dois gols participou do terceiro gol também, ele é que bota, estica a perna é, e a bola bate no pé dele, sobra para o Luceiro, Luceiro dribla a solta para trás e Poquetino tira completamente a possibilidade de Cavicchioli se recuperar no lance e fazer a defesa. Além desse lance que Guilherme participou na marcação pressão, marcando linhas altas ali, roubando bola no campo de ataque, o primeiro gol foi justamente de Guilherme, numa jogada de tinga pela direita, aquele dribla um, e cruzou a bola no meio da área. E acreditem se quiser, tinha três defensores ali próximos de Guilherme. Nenhum marcou. Tá ligado aqueles frames, aqueles reels que saem no Instagram e tal. E tem a, a marcação dos adversários de Messi, de Messi, na MLS. Que você fala, pô, os caras não sabem marcar, não, é? Tá todo mundo olhando. Ninguém marca. Sabe que o cara tá ali, ninguém tá marcando. Pronto, lembrou muito isso hoje. O América Mineiro tomou um gol ridículo, né? O primeiro gol do Fortaleza. Ninguém marca, tá todo mundo estendendo o tapete vermelho para Guilherme, que só tinha basicamente ele ali, próximo da pequena área. Recebe o cruzamento, debaixo da barra, faz o primeiro gol. E aí, gente, teve até um inscrito do canal que mandou a mensagem lá durante a live: Por que o América Mineiro caiu tanto? Eu falei, irmão, não é que o América Mineiro. O que é que aconteceu com o América Mineiro? Não, não é o que aconteceu com o América Mineiro, é o que acontece com o América Mineiro. O América Mineiro. É assim, há 20 rodadas, há umas 20 partidas que o América Mineiro. É isso aí. O América Mineiro toma no mínimo dois gols por partida. Todo jogo toma de dois a três gols. Na Série A, o América Mineiro tomou 44 gols em 19 partidas. Mais de dois gols de médias que o América Mineiro sofre por jogo. Então, naturalmente, a defesa é uma peneira. E o Fortaleza soube explorar os defeitos do América na partida. O primeiro gol. Falha bizonha do sistema defensivo. Segundo gol, falha mais uma vez do sistema defensivo. Barra do goleiro também, que tentou sair. Não conseguiu tirar a bola do Luceiro. Luceiro foi muito inteligente. Soltou para Poquetino e Poquetino chuva 2 a 0 E o terceiro gol, mais uma vez, falha na saída de jogo do goleiro Barra Juninho, que não conseguiu fazer bem ali a produção da bola. Sai a recuperação de bola no campo de ataque. Fortaleza estava marcando bem pressão. Marinho, muito inteligente na partida, muito tranquilo e calmo. Deu um tapinha, olhou para um lado, tocou para o outro, quebrando linhas. Guilherme passando em velocidade na transição, entrou na grande área e deu só uma tapinha aqui, ó, por baixo das axilas de Matheus Cavicchioli. E aí o Fortaleza faz 3x0. Ali, se o jogo termina no 3x0, era o 100% garantido ali, é o 100%, Você analisando friamente. Tá? Para mim é 100%. Mesmo com o 3x1, para mim é 100%. Mas vai, é o futebol e tal. É 95%. Mas com 3x0, terminando o primeiro tempo. O Fortaleza dando vareio de bola na América e ficou barato, viu? Era para ser os 4, 5 a 0 no primeiro tempo. O Fortaleza ainda desperdiçou uma excelente oportunidade no primeiro tempo. Guilherme Melo em campo, Poquetino, muito bem. Lucero bem de modo geral também. E Marinho também muito bem. Termina assim o primeiro tempo. Vem o segundo tempo e aí o América melhora muito na partida. E o Fortaleza piora muito na partida. Sim. O Fortaleza cedeu muitas oportunidades ali. Não muitas oportunidades, vai para não exagerar tanto, mas... É, o Fortaleza não conseguia contra-atacar a todo momento, não conseguia machucar muito o América Mineiro. Mas aí é que tá, né? Já tava com um placar confortável com 3 a 0 mas poderia tomar dois gols. Tomou um por o Mastriani e poderia ter tomado o segundo gol também ali, já na reta final do segundo tempo, mas também poderia ter feito o quarto. O Pikachu perdeu um gol ali aos 49 do segundo tempo, 40 e tralas lá do segundo tempo. Enfim, cara, o resultado eu acho que é bem justo, sim. 3x1, acho que traduz bem o que foi o jogo, poderia ser um 4x2, um 5x2, também estaria de bom tamanho. E o Fortaleza encaminha a classificação, não tem muito mais para onde correr, gente. O Fortaleza tem um elenco muito melhor, gente. O América Mineiro, poucos valores interessantes, mas treinando a artilheira da competição, você cata um juninho que é aguerrido e tal, batalha, briga, beleza, e pega um outro ali. É isso, gente, assim, não tem muito mais para onde correr, gente. Para mim, o Fortaleza se classificou hoje para as semifinais. Se o Fortaleza for eliminado, vai ser uma pipocada histórica, viu? Porque a vaga tá nas mãos. Vamos ser bem sérios, né? O América Mineiro é o Lanterna e já rebaixado para a Série B. Ninguém tem dúvida nisso, né? Alguém duvida disso? O América Mineiro já está rebaixado para a Série B. Só tem 10 pontos na tabela de classificação. E não vai me dar reação porque o time é ruim mesmo, de modo geral. Essa é que é a realidade. Parênteses, tá? Um comentarista do... É, o PVC tava lá comentando, no início do jogo ainda tava 0 a 0 a partida. E aí pergo, é, PVC falou mais ou menos assim. Sei lá, se fosse perguntar para o presidente do América Mineiro o que é que ele queria, com certeza o foco e o objetivo dele é ficar na Série A e não ser campeão da Sul-Americana e tal. Aí eu abri um, um parênteses em relação a isso, velho. Não vai ficar na Série A, não, velho. Tem que atirar tudo, tem que colocar tudo que der na Sul-Americana, todo lugar na Sul-Americana. Na Série A não vai ficar. Tá 12 pontos no 16 tá bom, esquece, já era. Não vai pra canto nenhum mais. Então, assim, o, fo o foco que tem que ser a Sul-Americana. Eu até postei no meu Twitter. Eu sou muito mais cair pra série B e ser campeão da Sul-Americana do que o inverso. Ficar na série A e não cair pra série B. É, foi mal. Ficar na série A e não ser campeão da Sul-Americana. Qual é a relevância histórica de você? Pô, fiquei na Série A em 2023? Zero. A relevância disso e nada é a mesma coisa, tá? Qual é a relevância de você ser campeão da Sul-Americana? Espetacular, extraordinário, histórico. É histórico. Quantos times do Brasil tem Sul-Americana? Poucos. Então, seria algo histórico, por exemplo. Então, lógico que ser campeão da sul é muito melhor, tá? E aí, quando a gente olha para os cenários, né? É, o Fortaleza, para mim, está classificado. Vai esperar estudantes ou Corinthians. Eu sei, tem aquele discurso. Olha aí, não pode falar que tá classificado. Para mim está, tá? São Paulo e ele deu o jogo da volta. É, o São Paulo fez um golzinho ali aos 35 com o Lucas. Eu acho que o São Paulo vai se classificar no jogo da volta. tá Pegar LDU deu lá em Quito, é um inferno jogar lá, todo mundo sabe como é. O Sport já ganhou lá na Libertadores, mas faz muito tempo, foi em 2009. E naquele ano ali, um ano anterior, o LDU era campeão da Libertadores. Então, jogar lá, na, é, lá em Quito nunca é fácil. E qual é a capital do Equador, viu? É sempre é bom, rapaziada. <laughs> Continuando aqui, eu acho que o São Paulo passa da LDU no jogo da volta, só no mero achismo aqui, tá? Deve assistir esse Botafogo, tem que aguardar e ver o que vai acontecer. Mas é, eu vejo que tem um cenário bem possível do Fortaleza chegar na final da Sul-Americana assim, viu? Ah, vai ser campeão, é? Sei lá o que vai acontecer. Tem que ver quem vai chegar na final. Tem que ver como é que o time vai chegar. Enfim, tem todo um contexto. E final é um jogo só, tudo pode acontecer. É... Enfim, aguardar. Eu não vou me alongar muito sobre esses cenários ainda, porque não tem os classificados ainda, tá? Mas eu vejo que, como o Fortaleza vai ter um primeiro jogo fora de casa, se passar do América e que vai passar, vai pegar depois Corinthians e o Estudiante. O primeiro jogo sendo fora e o segundo jogo no Castelão. Eu acho que o Fortaleza. É, ele é favorito, não muito favorito, nem um super favorito, nada disso, tá? Eu acho que ele é um pouco favorito em relação ao Estudante e ao Corinthians para chegar na final. Ah, vai chegar, é, sei lá o que vai acontecer, o tempo é que vai dizer. Se eu fosse no estudo de Fortaleza, eu preferia pegar o Corinthians do que o Estudiante. Pegar o Estudiante, eu acho que é bem mais difícil, jogar lá na Argentina, tem toda uma logística que é mais difícil, pegar a viagem longuíssima, assim, muito longa, já pegar o Corinthians, o Fortaleza sabe melhor. É, sabe mais como jogar contra o Fortaleza. É contra o Corinthians na né? o Química Arena, mas isso é um papo para depois, tá? até porque tem que aguardar os classificados aí na próxima semana. Próximo jogo já vai acontecer no dia 29, o do Corinthians e do Fortaleza dia 31. É, quanto mais rápido possível é melhor pro Fortaleza aí garantir de fato o 100% da classificação. Tamo junto, gente. Abraço aí para todo mundo. Valeu.